Tá, pra dizer que já voltei. O time da Loud tá rushando na FSK, é isso? Meu Deus, isso, Turzinho já caiu no carro. Lzinho rushou. FSK acaba levando um, que foi o Turzinho. Lzinho deu milhões de um. Será que vai conseguir dar milhões de outro? Vamos ver o que é o Turzinho. Lzinho correu, hein? Lzinho correu, derrubou um e correu. Vamos ver o baque. Movimentação do baque agora, vai dentro da capa, deu capa de um. Que isso, velho? Que isso, velho? Eu vou narrar, né? Como que eu vou narrar um bagulho desse? Que isso, velho? Meu, que giro é esse? Olha o que esse moleque tá jogando, doido. Meu Deus do céu, não sei nem como que eu narro. Meu Deus do céu! Oh, já até sei, vai. Vá, pô! Vá, que consegue levar os 4 da FSK, doido. Que cara maravilhoso, meus irmãos. E agora é que eles vão pra cima do Bak, mano. Já não é uma boa primeira queda aí pra Loud, né, família? Será que o Bakzinho vai brilhar? Vai fazer o nome? Mano, o Bakzinho é aquele cara experiente do campo, né, mano? É o tiozão do campeonato, né, mano? Não vai afobar, né? Mas é bem complicado, meu parceiro. Mas é 4 contra 1, aquele vamos ver o que o Bak faz. 4x1 é insano, tropinha. Olha os caras, já vem rushando de leão, já colocou gelo, já deu cap 1, já deitou. Será que... Rapaz, que isso, mano? O que o Bak tá jogando, meu parceiro? Que isso, meu tropa? Eita! Não dá, família, não dá. Meu Deus! Eita, Bakzinha Pelé! Bakzinha Pelé! Mano do céu! Como eu falo, Bak de doutrina, né? Cuidado, Bak. Miado aqui, ó, miado. Pulou mais um. Ah, não, deixei um tiro pra todo mundo. Deitei um. Tá todo mundo aí? Atrás do gelo. Qual Atrás gelo? do gelo na esquerda de vocês, preto. Gelo preto na esquerda. Granada na tua esquerda, Turvinho morreu. Já quebra o gelo, Turvinho, já quebra. Toma no corpo. Renan Kit. Não, Bak. Negativa. Já era. Se for os 4 vivos, já segurou o top. Aí, aqui tuas costas. É 4v1, cara. Caralho! Tá bom. Olha só isso aí. Olha só isso aí, Roberto. Tá bom, tá bom. Tá bom! O cara fez, mano. Que caiada foi essa, maluco? E aí, revoga. Ah, não vai dar, não. O Jordan caiu, vai ser eliminado. A Loud perde o segundo jogador. A Mog tá voando, cabelão passando o trator e estão indo pra cima da Loud. Se levar, é o 4x2. 4x2 doutrinador. A Mog se atropelar, a Loud pode ser eliminada e vai cair cedo demais. Pegou de ladinho, vai se escondendo. Bak Tour é o 4x2 complicado. Pode ter cover de outra equipe. Já derrubou. O Bak tá no chão, tudo na mão do Tour. Turzinho sozinho, pode derrubar. Derrubou o segundo, 130 de HP. Que isso, Turzinho? Que isso, Turzinho? Se levar mais um é o último. Se levar mais, meu Deus! Vai, Turzinho! Me doutrina! Abre um curso! Abre uma faculdade! Você é maravilhoso! Que jogada, Turzinho! Só faltou o bandeirão, Turzinho! Passa a ponte, amarelo, do lado da ponte. Tem lá na esquerda. Em cima, é isso aí mesmo. Olha lá, saiu. Morreu. Lá, bagulho, estação. Deu bem a estação. Já tem dois estação. Tuzinho, avança a ponte. Avança a ponte. Deitei um. Tudo atrás da estação, mano. Vou quebrar o gelo. Entra pro meio. Puta que pariu! Puta que pariu! Puta que pariu! Meu amigo! Meu Deus! Meu Deus! Big Ronaldinho, joguei a bala, olhei pro lado e botei bandeira. Deles, Jordan já vai aplicando aquele vazar, vai ter que sair dali. A Rubro Negro tá ganhando esse squad wipe. Complicação total, meu Deus, hein? Os Leões do Rubro Negro, e olha o Jordan, a trocação, o pau tá quebrando, segue fazendo aquela movimentação, já subiu aquele capa, já foi dropado em sequência. O Elizinho segue mandando muita bala, você foi dropado por ali também, já finalizou, já deitou. Olha o Elizinho. Será que agora é highlight? Elizinho, você é um deboche!
Deitou um. Agora o Jorge tem que amassar. O Jorge tem que amassar agora, tropa. É 1x2. É 1x3. Eles vão rilar. Eles vão rilar, mano. Eita, 1x3 não tem jeito, mano. Os caras vão subir tudo leão, gelo na cara, tudo luteado. Mas segundo lugar com 11 abates pra Loud, mano. Nossa! Meu Deus do céu, um capa foi. Nossa senhora! Tá ligado que jogo de WM. Quando vê meu nome na partida você treme. Tu sabe que a trapa tá sempre batendo quente. Isso é FIFA. Credo, mano. Ai, Deus tá indo pra cima da Ninja. Deu bom pra Loud. Deu bom pra Loud e a Ninja tá com 2 jogadores só. E o agora, olha ali o espertão. Jordan roubou! Pegou mais um! É o monstro! Jordan, você é maravilhoso! Tá levando todo mundo! Foi um papapá, foi 2 papapá, foi 3 papapá! Vai, Jordan, não tem como! Essa arma na mão dele é outra! Que isso? É mandar todo mundo pro lobby! Ai, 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 a Game Over tá só assistindo de plantão, mas não, velho, com esse resultado. Não, foi o turno, foi o turno, derrubou um, tá fazendo tempo, vai, vamos embora, olha o Jordan, derrubou o primeiro, será que leva, vai castigando, derrubou mais um, não tem como, o VG tá no corre-corre, o Jordan sabe, será que ele spota, será que ousa ali avançar e vem com game over com 2 jogadores apenas, o outro pode cair, vai acertando, já derrubou mais outro, o Jordan não tem como, que isso, Jordan, virou 2 já, para com isso, Jordan, seu maravilhoso, pode abrir uma universidade que nós tudo vamos nos inscrever. É da Cruz, né? Tá ligado? Já foi pro chão, já tá de pé novamente. A IP segue dando aquela pressão. Já tá do ladinho da safe e olha da Cruz! Derrubou o Rick lá em cima, não tem cover, hein? Não. Nossa, para com isso! Alguém aposenta ele? Que isso? Vai mandar o time. Olha aí, cara! É muito ignorância, mano. Vai derrubar mais um! Da Cruz, você tá insuportável! Me doutrina, seu maravilhoso! Que esse moleque tem? XP. Tá ligado? Tamo junto, é nóis. Puxado da Loud, já estou do leão. Boba temporizada, caçando alemão. Se der uma descasca, vai cair no chão. Observador, isso dá confusão. Foi quebra, calva, voltou pro cemitério. Saiu correndo, porque tinha medo. Só que você não...